Senhor presidente, o pessoal entende que essa moção tem caráter seletivo e midiático sobre a questão de direitos humanos. Porque para discutir a moção de apoio e solidariedade a preso político em Cuba, nós temos que discutir que existem presos políticos em Cuba na base de Guantánamo e sendo torturados barbaramente por americanos. O que eu não entendo é como é que não se defendeu os presos políticos que também estão presos em Miami, acusados, inclusive, de estar lá impedindo atentados terroristas contra Cuba. Estão lá presos, nunca se ventilou. Mas como a mídia interessa a setores de oposição, esse debate seletivo ideológico, o que me deixa mais perplexo é que alguém que sempre violou os direitos humanos, defendeu a ditadura militar, a tortura aqui, esteja no comando da oposição a esse negócio. É impressionante. É uma vergonha. Eu entendo que é uma vergonha que a oposição seja comandada por alguém que não tem nenhuma tradição, nenhuma história de defesa dos direitos humanos, defendeu a ditadura militar, o pau de arara, a tortura, o desaparecimento, o assassinato político, entende? Alguém que tem responsabilidade nessa casa, os partidos políticos de oposição não podiam aceitar isso. Por isso, o pessoal é contra essa moção, porque ela é seletiva e midiática, e o pessoal tem moral para defender direitos humanos. Tem gente que foi preso político, defende sim todos aqueles que professam consciência de verdade, mas esse debate não pode ser ligeiro, midiático, como está sendo feito, para fazer luta política. Obrigado, senhor.